outro dia aconteceu uma coisa muito legal. Tava todo mundo reunido na Dream House pra assistir a estreia do Amigas dos Sonhos. Esse é o programa onde adolescentes vivem os seus maiores sonhos. E quando a gente tava assistindo, aconteceu uma coisa incrível. A gente ativou um portal dos sonhos. E eu só sei que a gente foi parar dentro do programa. E agora? Nós somos as Amigas dos Sonhos. Maneiro, né? Muito maneiro, Barbie. E a parte mais legal é que nesse mundo a gente pode viver os nossos sonhos como as Amigas dos Sonhos. Ótimo! Vocês têm mais pizza aí?